Ouvintes no telespectadores, bem-vindo novamente ao meu programa, Edenei. Hamuto Kohau, Marcelina de Jesus. Ouvintes no telespectadores, durante horas ida, a mim se oferece informação balão para Itabotsira, onde não é Itabotsira pela acompanha, e a minha espera que ataca e a dar sangue, Edenei. Itabotsira com condição dia, onde não é pela acompanha informação que programa, Edenei. Dia com 20 telespectadores de Dercomanic e a edição, Edenei, marcou na presença e a GMN, Padre Cirilizio Ornai Pereira, SJ, no da reitor Instituto São João do Brito, Lixa. Dadar Kumanek. Dadar Kumanek, Mons. E amo dia que lá? Hau dia, Kauriaru. Dia que amo a... E dar São Kumanek, Dani, te se a culia com a existência no mos processo de aprendizagem russi Instituto São João do Brito, Lixa. E cara que o ouvintes na telespectadores balam hatena ona e balam sidau, amo bele fahe tua informação que a lalauk russi Instituto refere. Dia Instituto São João do Brito, hanesan ensino superior Fongida e a Timor Leste, nebemak dirige husi Companhia de Jesus ou Padre Jesuíta Sira e a Timor Leste. No processo idane hahu desde tinan ring rua Sanul Resin Rua 2012. Ring rua Sanul Resin Rua. Sim, 2012 ami hahu processo licenciamento e a tempo neba no depois de discussão bara katama documentos ba ensino superior e a tempo neva no ia 2016 ami consegue hahuduni instituto idane primeiro hahu ia dili ami hahu ho estudante nebe ma koituan 24 pessoas e a tempo neva ho docentes na em Lima ia 2016 ami be instituto idane ia ninia visão rasik makatu forma professores ba ensino secundário. Jadi ini dia fokusnya barat formasang profesores. Entah ni a visão especializado ida, nebe mak hakara fo formasang ba estudante sira, nebe mak iha desejo ou nebe mak iha hakara atau sai profesores abang berua. Depois de estuda iha Instituto São João de Brito tinan hat. No iha 2017, ami muda ba iha kasai, iha kompleksu iha kampus Kolejo Santo Inácio de Loyola, e ami halau ami proseso aprendizagem durante tina ida hamutu ko Kolejo Santo Inácio de Loyola e ka sai tamba nudar ensino superior nebe mak fokus ba formasaun profesores ami precisamos e escola laboratório ida a escola laboratório nema Kolejo Santo Inácio de Loyola atu estudante sira nebe mak estuda ia Instituto São João de Brito bele halau observação kata hare metodologia hanoring hare sistema curriculum hare oinsa diretor jere skola atu irane sai hanesan exemplo ida basira atu sira bele lori ba diskusaun ia serne teoria ia aulas larang ao mesmo tempo alunos Instituto São João de Brito mos halo praktikum ou praktika hanorin ia Kolejo Santo Inácio de Loyola nudar eskola laboratorio ba Instituto São João de Brito no idane lao ia 2017 depois ia 2018 2018 ami consegue ia edifício rasik ia ka ia edifício rasik i idane ma agora raune ami uza ami uza no edifício idane hetan inauguração husi ministro educação anterior senhor Fernando Hanjam nia mak inaugura instituto idane ia tinan kotu sim dia kamu sonha me explica kona ba nia ponto principal né maka fo formação ba professores e além de idane ia kala ia departamento ka faculdade selo ne be maka existe ia instituto nerasik Instituto Nerasik, ba agora a minha visão no missão é claro los, maka to forma professores ho qualidade ba ensino secundário. No ninia focus ne halai liuba ninia estudante ninia competência, kata capacidade ser ne conhecimento, quando ba oinsa se professores ne ba magdia, e ao mesmo tempo capacidade ser ne skills, quando ba metodologia anoring, e no mos fo formação caráter. Ba professores sira. Então ami lau ia faculdade ida de ni okos. Nema sim, nema faculdade educação. Faculdade educação e agora né ami ia departamento hat. Departamento hat. Sim, departamento hat nema departamento educação religiosa, departamento língua inglesa, língua portuguesa, nomos ami agora ia ona departamento matemática. Sim, agora ami fokus de ba departamento hat ne i amimos i hono plano atau menta departamento i hatinan tirmai sehingga mebe i ha fakulda di edukasaun ni okos nebe ami koko atu forma profesores ba area ida nebe ma ite difikulari atu hetan profesores nebe funlalais ne ami halus turus
a mim descobre que okay. Precisamos professores de área aconselhamento, counseling. Nós, professores de área história, de área sociologia e antropologia. Neto era pesquisa, né, bem, maca? Sim, sim. O si, Instituto São José de Brito, Halona. Sim, sim, Atu, sim. Atu, neba, oim, bele, loketan, departamento, ba, área, né, bem, maca, nesse oim, amo temi, ona. Sim, sim. Dia, mai, bem, amo, ita, culia, kona, bede, né, processo aprendizagem, iha, instituto, ne, refere. Karek, amo, bele, explicamos, kona, ba, nini, facilidade, iha, instituto, ne, rasi, kuinsa. Oh, dia, a minha facilidade em Instituto São João de Brito, agora não é suficiente, tebes. Também a minha biblioteca. Biblioteca não é bem que tomba estudante se ratu estuda ou halo pesquisa. Não é a biblioteca larang na rasigmos, a minha fatim ba pesquisa. Iha iha sala não é bem que específico ba pesquisa. Não é iha laboratório larang, a minha é iha computador. A computador sanul resin rua, não é bem que disponível a tu estudante se ramos bela acesso ba internet. Então, iha minha biblioteca né, internet iha 24 jam. Okay. Atu estudante no professor Siramos bele acesso ba matéria nebe maksira precisa. Além de né, Instituto São João de Brito mos iha laboratório computador. Laboratório computador ne mak be ba estudante sira atu aprende língua, atu rona, atu hare, no mos ao mesmo tempo Siramos bele aprende matemática. Unsa atu halo nilai ka halo valor usa sistema statistika. Okay. Ida nemos ami iha, amus iha sala nebe mak naton, amus iha sala ida nebe mak ami bolu dihan micro teaching room. Sala ida ne spesifikamente ba student sira atu praktika hanoring molok sira saiba. Okay. Ida nemos iha, nemos iha sala de administrasau, iha fatin ba di sportu, iha toilet no buat nebe mak sekolah ida persisa ami hanoin agora ne suficiente teves. Ideia. Ita kulia kona ba facilidade kata ka ida ne suficiente ona ba iha instituto ne rasik. Ame bi ita kulia kona ba materia no mos curriculum ne be maka iha instituto ne rasik. Mais ou menos ninha curriculum ka materia ne be mak iha ne lau tuir padrão husi educação ninha ou iha mos curriculum ke ta kusi instituto ni nerasi. Iha ne ami sempre aparan ho requerimentu sensin superior ne be ma kusu kata licenciatura ida precisa iha pontus kreditus hatus ruah hat nulu. Entau ida ne ami kumpri. Ami kumpri. Mai be ami faheba area tolu. Primeiro iha area basiku. Segundo iha area spesifiku. Terceiro iha area institusional. Okay. Área básico né mas já tinham primeiro estudante sira estuda matéria geral nessa introdução para matemática introdução para língua nessa estudo de habilidade onde se halakerek dia onde se halak pesquisa dia segundo ida específico né mas nessa metodologia nessa bahalo halo praktikum curriculum né mas precisa atene ou matéria ne conteúdo ida terceiro quando institucional né mas ida né mas ami usa sistema jesuitanian ami bolu dian pedagogia paradigma ina seana ida né mas halo ami diferente us instituição se selo então no da instituição católico no da jesuíta ami mus iha requerimentu rasik então estudante sir hotu precisa estuda buat iran bema ami bolu dehan pedagogia ina seana segundo hotu estuda teologia no da introdução básica ba fernian depois terceiro hotu estuda história no mus humanidade ida ne atu forma estudante ne karakter serne hanoi kritiku serne pensamento kritiku atu bele iha kapasidade ituan halo refleksaun kon ba serne muris iluris serne experiencia serne ba aprendizagem ida ne ba parte pedagogia ina siana ninia hanorin kon ba atu hadia sira ninia habilidade dia kletang i ita kulia kon ba ida ne ita haremos ba iha professor sira ou docente sira iha instituto ne rasik total husi docente na inhira i iha docente ni sira iha a foti area saira det ne be maka existe iha instituto rasik dia amnia docente agora iha instituto São João de Brito full time hamutuk sanul resing walu ne full time
Serna bem uma parte do tempo, há muito que não é um valo. Serna é uma área especializada, um valo especializado em matemática, valo em linguística, linguística rua, inglês, não mais português, valo especializado em psicologia, valo especializado em teologia, educação religiosa, valo especializado em filosofia. Então, a tu cumprir o requerimento do Ministério Unia, a me cumprir. E a cada departamento, a mim e a professores, né, com mínimo grau e a mestrado. Grau mestrado. E a mestrado, e a minha departamento, rototo, no, e da Nehao Hanoen, e a Diactebes, a instituição, e ao mesmo tempo, cada semana, ou cada sábado, né, a mim convida oradores especializados, a tua formação, ba, a minha professora Sira, a tua capacidade ser na skill, lilu e a área de metodologia, a tua Sira Bele, Hanorin Rodia, a minha estudante Sira, e a aulas Laran. Dia além de ia estudante Sira, neve uma certa formação nesse Instituto Nerasic, professor Sira Moça, certa formação. Sim. Cada semana. Sim. Sempre certa formação a tu. A dia de glutan Sira ni habilidade. Sim. E hanesan amo ita hatene kata ka fuin la lais nemos iha Instituto Nerasic halo Judicium ba estudante Sira. Sim. Kare kami amo bele conta tu ni ne processo Judicium ni niang neve maka halawana. Dia proses judisium ne hanesan hatudu katak estudante sira remata ona sernia studus, ser completa ona sernia requerimento durante tinan hat, atu fo honra basira katak sira hotona. No proses judisium ne lao ho diaktebes, i nemos hanesan asaun de agradecimento. Depois de tina hat, sira consegue dunia completa sernia estudo, e amimos convida a minha amigos, a minha doadores sira, nebemak durante ne fo apeu ba ami, atu sira mos participa he programa ne, no lau ho diak tebes, no hau pessoalmente agradece tebes, tamba no fin ami toduni etapa idane, e amnia mehi atinge duni durante tina hat. Dia kamu, husi judisium idane, nia cabe bai he departamento seredet. Onde queras? Ba departamento inglês de. Ba inglês de. Ida sira selu. Sira selu sidau se tu irmã e tinan ser tu irmã. Ok, dia kamu hanesan ita hari ona kona bai ha lalau proseso aprendizagem e ha Instituto São João de Brito. E ita mas kolia tu an kona ba avaliação husi ananian. Ita hari katakanamos hala avaliação bai ha Instituto Sira, nós nebema que existe em Timor e amo bele explica e tomos com a avaliação nebema carek anasira bahalona avaliação em Instituto São João de Brito e saída macasira hare husi Instituto Nerasic. Tô agora a me sirau tô processo e hana a me sei ho processo ho ensino superior. Okay. Então, se era nebema bahalo na avaliação, né? Equipa técnica, o ensino superior, nebema halo ona baami durante dia 6 ou dia 7 de agosto, tina ida né? Lorong rua. Serna em Lima ou na Inenha, nessa nem Macba, no durante sernia avaliação ba Instituto São João de Brito, impressão nebe mak haurasi krona, verbalmente, husi sira, sira declara ia loron conclusão nian, a kata sira identifica problema em Instituto São João de Brito, buat requerimento ser nebe mak ensino superior precisa, Instituto São João de Brito cumpre roto, no sira declara kata Instituto São João de Brito, bele sai Instituto da Nebema diakmo so qualidade iha Timor, tuir serninha observação. Ok. Diak amo ita fila fala ne son amo explica kata iha na iha Instituto ne iha departamento hat Nebema oras ne darão estabelece ela. Kata iha departamento matemática língua inglesa, não mostra a língua portuguesa e mostra e já tem educação religiosa. Educação religiosa, sim. A cara que tu usa é também ser uma só existe é também ser uma e já a música foca é para ir ao departamento hat. Há um ano em importante teves a tu há o instituição ida e tá há o itane capacidade de bem aqui há. Hahu fundação de Mac Diak atu ita bele hari ni airine meeting la bele tuir hau pessoalmente la bele halobot kiras hahu siki
depois de avaliação, se dia que está aumenta, neném para neném. A turunê, depois de Tina Sanulu, Tina Ronulu, instituição, né, metem. Nebe, bahau, hau sempre deixam para um estudante, no docente, se irá, hau lahare liba quantidade, mas o focus liba qualidade. Ida nema importante, tamba, ita forma ema, atu sai ema. Jadi, ninia focus, né, ami focus liba ema, tamba, abambeirua, serni, se bahanoring ema. Forma ema, atu sai ema, neve, mak diak. No formação caráter durante sernia aprendizagem instituição João de Brito né importante teves dia como cara que arena e resultado baí hai estudante sira ne bem maka remata na tiramunha hare tiramunha observação kata estudante ne bem maka remata duni iha instituto nerasik. Amo sira hare durante na observação kata sira saiba liur ne sira aplica duni buat nebe mak sira aprendi husi instituto nerasik o tir amo ni observação durante no ensaho sira nebe mak rematana foi entina ainda nem ami he edisium primeiro nebe ami sira o ki avaliação ida konova estudante sira nebe mak remata ona mai be tuir hauni observação durante tina hat nebe mak lau hamutu ko sira estudante sira iha mudansa sira troca, sernia sernia pensamento, sernia ideias, quando a educação já timormos, e a mudança. Nebe sira, a ruona desenvolve sernia paixão, quando vai sair professores. Então, depois de Tinahat, a bel hare, baseia a minha conclusão de Tinahat, né? A bel hare, cada estudante sira, e a uma vocação. Sira descobre cada sira é vocação, no paixão, bahanoring. Né? Tamba a formação, nebe, mak durante tina hat nene ami fo. Okay. Dia kamu. E depois ia masane sang kriteria balon bain kona ba inscrição ita kuliah kona ba inscrição. Kare kamu boleh explica itu amus kona ba kriteria bai dan ini. Oh dia, ia inscrição tuir ami ne costume, bai bai ami fa brochura ba escola sira. Depois sira ia interesse, sira ba halo inscrição instituição João de Brito. Sira taunaran, depois de taunaran, sira precisa ter exame de entrada. Ba sira nebe mak tama liu ou passa exame de entrada, se ter entrevista. Então, entrevista nem objetivo, mas atu descobre de estudante sira nebe mak aplica ne hakarak dunia atu se professores galai. Depois de hare entrevista na observação ida ne, foi sira passa. Depois de passa, se iha orientação. Orientação, né? A tu ajuda sira onde está conhece tradição instituição João de Brito, né? Dia como ita se continue tenha conversa ita pausa ito ela. Ouvintes no telespectadores de Rekmane que está do cango se programa ida né? Tamba a missa fila fale mais depois de anúncio balo tu irmã né? Obrigada, telespectadores, se não fazem o programa da Derek Manek. Amo ita continue tenha conversa. Anesan, amo explica no kona banini o processo de aprendizagem. Ita kulia kona vamos método de ensino. Ba cada departamento hat ne bima kohin amo temi. Kata, por exemplo, anesan iha departamento língua portuguesa iha na basira aprende sera de tam. Iha departamento portuguesa. Sim. Ami iha metodologia ira. Ne bima professor sira precisa usa né mas nessa o enxau temi né metodologia pedagogia inaciana a pedagogia inaciana cata e elementos lima primeiro e contexto segundo e experiência terceiro e reflexão quatro e ação no cinco e avaliação contexto cata ida né laos aplica red ba departamento portuguesa mas ba departamento todo ba departamento todo todo né todo sim kata contexto molok professor ida hanoring persisah hatene estudante nini background ni mahusi nabe nini situasang moris ne onsa nini estilo de aprendizaje ne onsa negosta rona dega negosta hareka o negosta ih movimento varag ya aulas larang ane in termus de contexto tamba atu hanoring dia ita persisah hatene estudante ne se ini ne kapasitari depois a parte experiência então aí até no contexto então a parte experiência né fácil onde o professor sira a tu aplica metodologia da nebema estudante se centro para aprendizagem a cataquinha nem foi teoria depois halo estudante sira iha discussão resolve o problema depois busca solução ruma lhe husi reflexão
E a reflexão, né, depois de estudante ter uma matéria, ele usa a reflexão e está usa a cera. Não é relevante para o memória de lor, mas saída. Onde sabe qual é a prática, teoria, né, o memória. No exemplo e realidade, a memória não é coisa. A luz se reflete, a noite, o tuan tambaçá, onde sabe a situação que acontece. Depois, e mudava a ação. Tamba sira, e está falando perguntas para sira, a tu reflete. Então, e a parte da ação, sira precisa de abrir para boas na mesma classe. Tamba, e a aprendizagem, professores de Geneva, a tu facilita, acompanha estudante, descobre boas na mesma classe. Então, e a contexto, experiência, na reflexão, né? A tu lori, sira vai descobre boas tida, boas na mesma classe. A sira descobre ona, a firma que está lá a avaliação. E a recata, experiência, reflexão, no ação, né? E o impacto do estudante. Que então, a avaliação é a nossa valor. A nossa realidade é a nossa A, B, Seratus, 90. Mas a realidade é troca, a realidade é desenvolve. E não aplica a matéria do departamento todo. Mas agora vai fazer perguntas de conteúdo. E o departamento português, e o semestre primeiro, será foco em introdução da língua portuguesa. Introdução da língua portuguesa. E o semestre segundo, a rua na tama da gramática. Okay. E tinha segundo. E terceiro, será tinha terceiro, ne foco em literatura. Hare liba emah kerek na ing portugesa sira, hare kono ba historia, hare kono ba novel, atu estudante sira bela analisa. Iha una semester da hatnian, ira ne hanesa materia da conclusão ida, batinan tolunia atu estudante sira bela ona hakerek barak. Kono ba buat nebe sira le, materia sira nebe mak sira observa, i hale liba aplikasan. Hale liba aplikasan. Ok, hanesa a esperança ba estudante sira ne kataka por exemplo, só quando ir a língua portuguesa ninha, será acaba né to ir a nível IDNB? Será acaba to ir a nível semestralo? To semestralo, cada tina hat completo, sim. E mas vai ser nia nível conhecimento de língua né ou insa? Ser nia nível conhecimento de língua, semestre primeiro a nessa a unha observação pessoal geral, e não é lá fácil. Também estudante será mais usi background e oi, mais usi ensino secundário, não é mesmo nível lá nessa. Então, e semestre primeiro, no semestre segundo, né, docentes Ramuto com o Instituto São João de Brito colabora a tu capacidade de ter fundação e a língua portuguesa. E da Bafila falei gramático básico. Fundação, o Liliu e o verbo ser, né? E as conjugações e a tina primeiro. E também a tua capacidade ser para análise texto e a tina segundo. Né? Okay. A tina segundo. Ou não é a tua ir a ser tamão na literatura e a tina terceiro, mais ou menos será a fundação. No Rau Bela de Hancata, depois de tina ida à Instituição de João de Brito, no Liliu tamão na tina terceiro, estudante será na mesma que o departamento português, será bela conversa e a língua portuguesa, será bela hakere e será mais bela o debate e a língua portuguesa. No Laos, de tamba, a minha professora será no Rendia, uma facilidade audiovisual, e o laboratório de computador na mesma que a minha fornece, estudante será mais aprender a ser, e o Rona, haré filme, e laboratório, depois se aquele que fala, vai ter que ser haré, norona, no lori que fala, não é uma discussão. Então, a metodologia de ensino é integrada. O professor será facilita, acompanha, e estudante temos serviço uma casa. Yeah. Quer dizer que tu irá uma previsão com observação, que ataca nível conhecimento língua portuguesa nem para estudante ser né que ataca tu irá amanhã harene né ser nem nível né to iha nível por exemplo anesan hatene ona quando a tu colia com a língua portuguesa por exemplo anesan ia itare que ataca nível B1 B2 e hemos a um tu irá amanhã observação né que ataca estudante né e nem bem a que iha instituto né refere que ataca sira nem bem a acaba ona iha duni conhecimento língua nem bem a que baseia baduni iha nível ne bem aqui ba parte do departamento língua portuguesa ne bem aqui Instituto São João de Brito iha a mim agora maka to acaba a terceiro ano tina oi mo fain tama ba 4 ano então a mim se dá o que estudante ne bem ma completa usi parte departamento língua portuguesa nian mai be hau o bele de hen kata sira tama ona nível standard
A minha estudante, grupo primeiro, não é bem uma cola parte do departamento português. Certa mão, nível estándar, também, a Wanhira Hauba observa Sira, Hanorim, em semestre coto, Sira Bel Hanorim. Hodia, Sira Halusir, no plano de aula, não é bem uma dia, tu ir a regulamento do departamento português. Digamos, isso é o processo de aprendizagem, e o Instituto São João de Brito, no RASIC, qual foi a importância ali para a área da NB? Por exemplo, a universidade da UNTL, se foi a importância, por exemplo, a língua portuguesa, ou a área CELU. Tu ir a Instituto São João de Brito, no RASIC, qual foi a importância para a área da NB? A mim foi importância para o departamento de Instituto São João que existe. Mas ainda não é mais importante ali, para o Instituto São João de Brito, mas que a forma de ser alto, a tua ema não é mais dia. Ainda não é importante. Segundo, a tua forma de ser a sua ema não é mais dia, ser precisa e conhecimento não é mais na ton. A tua ser a sua ema não é mais dia. Mas ainda não é mais importante ali, tu ir a unia observação, para o Timor-Oeste, formação de caráter. Não é importante ter um estudante Sira e tenha raio de Timor. Formação, o caráter, né? Atu, estudante Sira e a habilidade da Hadumi Serninação, não? Hadumi Serninia Ema, Hadumi Serninia Desenvolvimento Timor Nian, Lihusi Hanorin, se abam beru ser sai professores. E da Nema Bahau, importante ter ia a minha existência Instituto São João de Brito. Tamba boa tida matene conhecimento né? Agora ia internet, ia livros barak ne bema disponível, é uma bela estuda pessoalmente, é uma bela bela observa, é uma bela halo pesquisa pessoal, mas boa tida formação caráter né? Precisa esforço, precisa sacrifício e tuan. A tu ita orienta, ita nia jovem Timor ansira, ba oen, ho qualidade, isso é uma ne bema de activities. Dia kamu hanesan ita teni kata ka lingua portuguesa sa hanesan lingua oficial Timor ninyang. Tu iramu niya Hanoi kata ka ye Instituto San Juan de Brito Rasik. Iha Hanoi kalai amu atu hadiah dia kliutang lingua portuguesa atu ne ba oen ne lingua portuguesa ne sai desenvolve liutang o sai dia kliutang. Ida ne sai mos amnya prioridade. Tambah ini lingua ofisial Timor Leste ni, nular institutu nebema forma profesores, kami fok prioridade ba student sirah hutu atau studa lingua portuguesa. Maske sirah ya departamento matematika, maske sirah departamento inglês, mebe student sirah hutu studa lingua portuguesa durante semester hat. Usi tinam semester primeiro atau semester hat. Atu wanhira sira remata kari, sira belona iha portugues nebe maknatong, atu sira bel uza hori hanoring. Nebe idane saya prioridade tebes know-how, u bela dehan kata amnia departamento lingua portuguesa, a forte tebes iha Instituto São João de Brito, tamba ami iha professores nebe mak especializado, no graduado, usi universitário Portugal, know-how agrade no mas Brasil, ne duni hawa agradece tebes pastor ne presença Instituto São João de Brito tamba ho sir nia kapasidade ne bemak sira iha amni estudante sira bela aprende ho dia liliu iha lingua portuguesa. Dia kamu ite kuliah musa kona ba ohin amu temi kona ba formação caráter ba iha estudante sira. Ida ne amu fo importância mos ba iha parte dani. Ida ne tamba sira tu ramu nia hare iha buat rumah nabi ke ladun dia, i depois amu tahu i dan ihan esa importansia baiha i tenis studente sira kono ba formasaun karakter. Historicamente i Timor i tapasa liu se periodo i oin, i tenia avo i tenia aman sira experiencia kolonisasaun portuguesa, i japones, i Indonesia, i hamos i tenia ukuan rasi. Nehuni, estudante sir nebema kami iha ne produtus nebamai. Entah sir mai ho necessary emosian nebema koy oing. Sir mai ho karakter nebema kelahanesan. Ho disiplina nebema susar tebes ba amiat orient. Entah kami iha aktif dari sebarak performasi karakter. Nema kelihusi program ida kami bolu dengan mentoring session. Ya mentoring session ini. Am hawnia visi retor, ba formasaun mag prepara, ato estudante sira konyes sernean. Sernese,
em termos de ser sentimento, ser emoção, até se revelar a discussão, ou não vai ser nem Liu-se mentoring session. Além de mentoring session, a mimos ia a recoleção mensal. Cada fulano estudante sira ia recoleção, a sira bela reflexão e tuan, quando vai ser nian. Nomos tinantina, estudante hotutu, rola parte ia retiro da nebem, a mibolu, retiro ina seana. Lorong rua, kalan rua, tinanida. No liusi aktividade sirak ne ami espera kata estudante sira bele reconhece sernian ia kesadaran diri serni consciência mos desenvolve ao mesmo tempo serni competência mos lau atu serni karakter ne bele sai dia bele sai ema ne bemak maduro sai ema ne bemak integrado no além de mentoring session retiro no recoleção ami mos ia clubs estudante sira clubs kata ia clube música, é clube de esporto, é clube hadomi ambiente. Então, clube será, né? Halo estudante ser serviço a muito. Então, será desenvolve valores em maneira nessa respeito malu, hadomi malu, foco cuidado ma malu, foco cuidado ma ambiente, ia sentido de solidariedade ba emaselu. Boa tirak né, sai hawa noin sai importante teves ba ami em São João de Brito, halo hatene quando ba a instituição selo como é ba ami e dane importante talvez dia como hoje amo íamos departamento de colemos quando ba ia na ba íamos quando ba educação religiosa ninha amo bele explica então quando ba ia lalau kusi educação religiosa ninha ne bem aca estabelece ia instituto nerasi a nessa me haurihan metodologia em geral a nessa lalau educação religiosa nebem kami implementa ona Instituto São João de Brito atu capacita estudantes serne sai professores ba matéria religião aban berua então kami fokus liu ba doutrina Igreja Católica nian fokus mos ba catecismo fokus mos ba teologia moral nomos fokus ba hanuring sosial doutrina Igreja nian parte matéria tolo ka hatne sa importante teves ba educação religiosa atu sira bel ia fundação de bemak natong atu bel se professores ba educação religiosa e ensino secundário wanira se remata ona Instituto São João de Brito. É dia kamu itu kuliah na kona ba existência na mosa lalau ku si Instituto São João de Brito ninian e tuir amunia plano ba oeng ka esperança ba oeng nem mak saya dekat kerana kamu bela fuhatin apa itu niat telespetador esia. Dia hanya esperansa bauin mak hau iha mehibot atau Institut São João de Brito bela desenvolve liutan bela fuh formasau nebe mak dia ba estudante sira lilu estudante na jovem timoruan sira nebe mak cara kola parte iha Institut São João de Brito ni edukasau na formasau atau bela abang berua saya emang nebe mak kualidade saya emang nebe mak integrado saya emang nebe mak ia paixão ia solidariedade ia sentido atu servir ema selo no hanoi mensagem i kusliu makidane edukasau formasau atu orienta estudante sira atu saya emang ba ema selo atu bele servir nasau no ema selo kodia ira nema ni objetivo e itamos espera kata ka hanesau in amuninia desejo ir a Cataca se aumenta tão departamento ser certo e te espera Cataca bom pela realização. Los. A mim mo se realiza departamento não é bem a mim mehona a implementa. Não mo é possibilidade se mo até nem tinham Lima tinham nem Tirma e mo a faculdade sel. E daí a nessa mehi. Mehi se precisa serviço macaxa colaboração não é bem a dia colaboração entre a mim o Ministério do Ensino Superior a tu a mim bele fornece educação para itinerário Timor dia que luta. Dia kamu itu nya konversi interessante, mai bet tambah tempo. Ami hakaraka agradece ba amunya disponibilidade ho di fahena informasaun balu ba itania ouvintes no telespetadores no mospe publiku. E ami hato sucesso ba amunya servisu. Dia, obrigado barak. Ouvintes no telespetadores, idene makada dalia bada kamu tuk ho Padre Cida Lizio Ornai Pereira, no da Reitor Instituto São José de Brito Liquiçá. E a me espera que ataca a informação idane, bele tulum itabotsira. Ouvintes no telespetadores, que tado kan husi programa idane, tamba a me se fila fali mai depois de anúncio balu tu irmãe.
Obrigada, telespectadores, se não fazem o programa da Derek Manik. Tirmo e te acompanha Mata Dalang Ida, ne bebele ajude te bot sira o insa kerek no kulietetum, tuir padrão e enel preparona. Lia fuan entrevista a Ruho IKE. Ia dalem tetung le fuang entrevista ha huho ika e. Tira ne hanoin a le fuang kona ba kulia kona ba le fuang entrevista di dalem tetung no los e te kulia kona ba uza e entrevista. Ha huho i. I tamba lian entrevista ne mai si lian portugues. Antam portugues uza e, mas tetung ita uza i. Tuir tebot ni hatene ia dalem tetung le fuang entrevista ha huho ika e. Le fuang entrevista lia ha huho letra e, lamu entrevista. Ia dalem tetung le fuang entrevista ha huho ika e. Ah, sim. Tuir hau nia hanoi le fuang entrevista ha huho le fuang e. Tuir mata dalang ortografiku tetunian hahu ho e. Ouvintes no telespectadores, te botsira acompanhona mata dalang ida, nebe bela jure te botsira o insakerek no kulia tetum, tuir padrão e enel preparona. Ita continua o capa Jornal Nacional Diário, ba edição ohin. Caso Sousa Careta Prado ba deputado, Xanana Guzmão presta declaração e RTDD. PM Tauro Fofiero Bagil lidera ajustamento OG Rihun Rua Ruanulu. Governo reconhece fraco e executa OG Rihun Rua Sanulu recensia e a capital desenvolvimento. Moço desentendimento com comunidade Biaço planta LNG sem muda Banatarbora. Jurista PM Tauro retira OG Rihun Rua Ruanulu e a Parlamento Nacional la viola lei. Ouvintes no telespectadores, Irene Maca e Tania Hassorumalo ba edição hoje e o programa da Derek Manik. E a minha espera que a Taka Itasi Hassorumalo fale e a semana hoje e a Loron segunda, o hora sanessam, o programa hanessam, o assunto nebem maclar hanessam. Bom fim de semana e adeus.